Hoje eu vou te mostrar o Audi e-tron, o primeiro carro 100% elétrico da marca aqui no Brasil. Mas esse vai ser um vídeo um pouco diferente, porque até o final do dia eu não vou poder recarregar as baterias dele. Será que ele vai dar conta? Olá, seja muito bem-vindo ao canal da Webmotors. Eu sou o Guilherme Blanco Muniz e aqui você encontra toda semana vídeos com os principais lançamentos e testes de carros novos no Brasil. Então se inscreve para não perder nada. Tá, mas então por que esse é um vídeo diferente do que você está acostumado? Bom, como você já sabe, a pandemia do coronavírus está mudando muita coisa por aí e não foi diferente com o lançamento desse carro. A Audi montou praticamente um esquema de guerra para que a gente pudesse conhecer o carro e trazer as informações para vocês em segurança. Então hoje pela manhã, por volta de 9 horas da manhã, eu fui buscar esse carro na Audi, vou rodar com ele o dia inteiro, mas às 5 horas da tarde ele tem que estar de volta lá. Então eu não vou ter tempo de recarregar as baterias durante o dia e a gente vai conferir se ele vai dar conta. Segundo a Audi, a autonomia máxima desse carro é de mais de 400 km. Quando eu busquei de manhã, ele tinha 354 km de autonomia e eu já rodei mais de 40 km até agora. Vamos ver como é que ele se sai até o final do dia. Esse carro está chegando no mercado brasileiro em duas versões. A primeira custa R$500 mil e a segunda, que é essa aqui, custa R$540 mil. Mas isso considerando as versões sem qualquer tipo de opcional, o que não é o caso desse carro aqui, porque ele já tem um dos principais diferenciais do e-tron no mercado, que são essas câmeras que substituem os retrovisores, e só elas adicionam R$13 mil ao preço do carro. Essas câmeras aqui, elas contribuem com esse visual futurista do e-tron, mas não são só elas. Aqui na frente, os faróis, eles têm essa linguagem visual dos carros elétricos da Audi, e principalmente a grade, porque ela tem uma parte fechada em cima e outra embaixo, já que os elétricos não precisam de tanta ventilação quanto os carros a combustão. Essa, aliás, é uma sacada muito parecida com a do Ford Mach-E, que é o SUV elétrico do Mustang. Se você ainda não assistiu o vídeo que a gente fez com ele lá nos Estados Unidos, clica aqui no botão para assistir. O que dá vida para esse carro aqui é um conjunto que conta com uma bateria de mais de 700 kg que fica presa no assoalho do carro. Além disso, tem também dois motores elétricos, um em cada eixo. Juntos, eles geram 408 cavalos de potência e quase 70 kg de torque. E a tração, claro, é integral. Por conta da ausência do motor convencional, esse carro tem, como muitos outros elétricos, espaço de sobra. Aqui na frente até parece que tem um motor, mas na verdade é um espaço para guardar os cabos para recarga em casa. E ela pode ser feita até em uma tomada 110 convencional. E também não dá para reclamar de aperto no porta-malas, que tem 600 litros de capacidade total. Se você rebater os bancos, o espaço praticamente triplica. E tem também a comodidade de poder abrir e fechar o porta-malas sem fazer esforço. Nos bancos de trás, dois ou três adultos viajam com conforto. Mesmo com a bateria aqui embaixo, o assoalho não é muito elevado, então a posição acaba sendo confortável. E não tem também um túnel central por aqui, já que o carro não tem um eixo cardan. Quem curte tecnologia como eu vai se divertir aqui dentro do carro, porque o e-tron, assim como vários outros modelos da Audi, tem três telas principais aqui dentro. A primeira é esse cockpit virtual, que é até um pouco mais comum em carros mais baratos, mas ela tem uma qualidade muito boa de imagem. As outras ficam aqui na lateral, a maior tem 10,1 polegadas e ela dá acesso a algumas funções como o GPS, por exemplo, também o Android Auto e o Apple CarPlay, isso sem falar num recurso de câmera 360 que mostra ao redor aqui do carro para te ajudar na hora de estacionar. Por aqui você também pode escolher entre um dos 7 modos de condução desse carro e também ajustar a altura dele em relação ao solo, porque o sistema de suspensão a ar permite ajustes de até 7,6 cm. Além disso, por essa tela menor aqui, de 8,6 polegadas, você pode comandar o ar-condicionado, que tem 4 zonas, e também ele serve como um apoio para o sistema de GPS. Você pode escrever o endereço para onde você quer ir. O ponto alto aqui dentro fica definitivamente para as telas dos retrovisores laterais. São duas telas OLED, uma de cada lado, com 7 polegadas. Como elas são sensíveis ao toque, você pode clicar e ajustar o ângulo da imagem se preferir. Conta para mim nos comentários o que você achou sobre essa tecnologia aqui. Você curtiu ou achou meio desnecessário? Já tá chegando a hora então de devolver esse carro, então vamos começar a voltar lá para São Paulo enquanto eu te conto como é dirigir o e-tron. Esse
retrovisores virtuais são realmente uma tecnologia muito legal e bem diferente desse carro. Não lembro de nada parecido em outros modelos mais comuns do que o e-tron. Mas ela precisa de muito mais tempo de adaptação do que só esse contato de um dia que eu tô tendo. Isso porque a gente tá muito condicionado a olhar para fora já na altura do retrovisor, mas quando você faz isso aqui nesse carro, você vê uma câmera. Você precisa olhar um pouco mais para baixo. Além disso, o ângulo também é um pouco diferente de um espelho, mas nada que você não se acostume depois de um tempo. O desempenho desse carro aqui, no final das contas, ele é bom, especialmente por conta da principal característica dos elétricos, que é o torque imediato. Ou seja, independentemente da velocidade que você tiver ou do giro do motor, você sempre vai conseguir um bom desempenho com ele, porque é só pisar no acelerador que ele já responde. Segundo a Audi, o resultado é que esse carro aqui chega a 100 km por hora em 5,7 segundos e a velocidade máxima dele é limitada em 200 km por hora. Conforto é outra palavra-chave aqui desse carro, por vários motivos. Primeiro, porque não tem o barulho do motor a combustão funcionando. Aqui dentro você ouve um barulho muito baixo do motor elétrico funcionando, então isso já contribui um pouco. Também por conta do sistema de suspensão, que ele é bem equilibrado, então em ruas um pouco mais onduladas aqui no Brasil, você percebe que ele faz um bom trabalho e você, se for fazer um uso mais familiar aqui desse carro, vai notar isso. Além disso, não tem as trocas de marchas, então entre uma marcha e outra, você não sente nenhum tipo de tranco aqui dentro da cabine. Uma outra característica dos elétricos que ajuda esse carro é o peso das baterias, que faz com que ele tenha um centro de gravidade mais baixo do que seria se esse e-tron aqui fosse um SUV convencional, a combustão. Além disso, as baterias também fazem com que a distribuição de peso fique praticamente equilibrada 50% na traseira, 50% na dianteira, o que ajuda bastante quando você quer acelerar esse carro. Um outro recurso que esse carro tem para fazer as baterias darem conta de ter carga suficiente durante todo o dia é o sistema de regeneração de energia. Ou seja, conforme você freia ou conforme o carro desacelera, ele consegue recuperar um pouco da energia que ia ser dissipada e volta para as baterias. Isso funciona até com um ajuste de nível. Você pode escolher se você quer o nível mais simples, o nível intermediário ou o nível mais forte, que é esse que eu estou usando. Nesse sistema aqui, você praticamente nem precisa pisar no freio para fazer uma redução pequena de velocidade. Tirou o pé do acelerador, o carro começa a sutilmente diminuir um pouco a velocidade. No modo intermediário, isso acontece também dessa forma, mas com menos intensidade. E você pode desabilitar esse sistema. Aí você vai ter que pisar no acelerador e no freio, como em qualquer carro automático e a combustão. Agora são 6 horas, eu cheguei aqui na Audi para devolver o e-tron e o saldo desse dia é de que eu rodei por volta de 100 km com esse carro e consumi mais ou menos essa quantidade de autonomia. Ele ficou com mais ou menos 100 km a menos de autonomia do que estava no começo do dia. Então, no final das contas, o sistema de regeneração de bateria funcionou e deixou ele ainda com uma carga que, se fosse um dia normal de trabalho, eu ainda não precisaria me preocupar em parar para reabastecer completamente. Se você ficou até aqui e curtiu esse vídeo, muito obrigado. Quer saber mais sobre elétricos? Então assiste esses vídeos que estão aparecendo na tela para você, Jaguar I-Pace e Porsche Taycan, outros carrões elétricos que a gente já acelerou. Obrigado e até mais!